Aí, ó. Hoje o passeio foi top, diferente, ó. Entramos no pool de combustível aqui, onde os trem faz as manobras. E eu sempre tinha vontade de andar em cima de um trem, correr em cima de um trem, e hoje a gente fez isso aí. Olha lá. E hoje nós vamos ver o bicho aí de perto. Né, Marcelo? Pedal top hoje, parceria boa. Vamos ver o trem agora chegando aí, ó. Nós já matou a vontade, já andamos em cima dos vagão, já fizemos uma bagunça aí. Aí, os camelos estão tudo paradinho aqui, ó. Olha os guerreirinhos, ó. Que top, ó. Ó. Olha os guerreirinhos. Coisa chique. Ó. E aí, Marcelo? Legal. Você é fodido mesmo. Isso é parceria. A máquina lá chegando lá. Quero ver. Uia. Será que ela vai passar aqui? Vamos lá ver de perto. Ou nós vamos ter que sair daqui, né? Vamos lá ver. Vamos lá ver a bichinha. Quero ver a bichinha. Aí, chique. Coisa mais linda. Hoje passei legal, hein? Posso mostrar a cabine? Pode? Oi? Posso filmar a cabine? Tá dentro? Tá dentro, pode. Pode? Pode. Nem você? Nem eu. Tá no quadrista lá. Ele tá aí? Tá em qual aqui? Olha o tamanho do comboio, que coisa linda. Olha lá, Mike. Olha lá, o comboião top.
começou a puxar. Parece um trovão. Hoje foi muito diferente pedalar. Foi top. Queria agradecer a Deus, as companhias, Marcelão, por esse pedal aí incrível que a gente fez hoje. Quem gostar aí, dá um like no vídeo aí, assina o canal e vamos pra cima. Bora! Um lado fazendo, um lado trem. Acho que é cimento. Isso mesmo, Marcelo. Cimento. Cimentinho aí. Vai descarregar agora, né? É. Rapaz, olha, a gente não tem nem noção, né, cara? Ah, ele falou que tinha um portãozinho, tinha que entrar aqui. Ó. É lá eles lá, ó. Rapaz, nunca mais vou por lá. Esse caminho aqui é muito mais legal. Aí. Encerrando a terra, chegou na cidade. Isso aí, quem gostar aí, dá um like aí. E mais um pedal feito aí na região de Londrina. Hoje esse pedal foi saída do UTFPR, que é a Faculdade Tecnológica, Zona Leste. Entrou contorno sul de Biporã. E pegou Saul Elkind, veio até Cambé no pool de combustível. Os trens, as docas aqui de armazenamento. E aqui chegou no Santa Rita, em Londrina. Saindo de Cambé. Aí que chique. Tamo em casa. Beleza. Um abraço a todos aí. Quem gostar aí do videozinho aí, dá um like aí no canal e assina aí, se inscreve aí. Aí, ó, acabou que mudamos o roteiro. Passamos no calçadão de Londrina. Olha que chique. Esse aqui é o centro calçadão. Rota feita pelo Marcelo hoje do calçadão, né? Eu já ia lá pela Leste Oeste. Ele falou, não, vamos pelo calçadão. Aí tá aí. Desse aqui sem gente nenhuma, é legal. A nossa catedral tá ali, ó. Que top, ó. Pinheirinho da Araucária aqui, protegido. O relógio central tá ali, ó. Vamos parar aqui pra poder ver melhor. Olha que top, ó. 11h05, ó. E estamos quase saindo fora do calçadão. Cine Teatro Ouro Verde. Pegou fogo. Palácio do Comércio. Um dos prédios mais antigos aqui.
E o fogante a fundo. Se cobre, ó, que top. Tower Shop. Rotatória linda. Catedralzona aqui. Isso aí. Celso Garcia agora e embora pra casa. E aí o fogantão. Celso Garcia.